Olá, tudo bem? Como é que vocês estão? Bom, ontem foi dia 8 de junho, terça-feira. Hoje é dia 9 de junho, quarta-feira. Uma das últimas letrinhas que nós vimos foi a letrinha R, com som forte, né? De, por exemplo, rio. O que acontece com a letra R? Quando ela tá no começo, no final ou com dois R's, um do lado do outro, ela tem um som bem forte. Por exemplo, eu vou escrever aqui para vocês, ó. E, erro, erro. Se eu tiver apenas um R, eu vou ter o som mais fraquinho, vai ficar ero. Nem sei se existe essa palavra, eu acho que não, mas ero, ero. O que acontece com o R quando ele está sozinho entre duas vogais, tá? Ele fica fraco porque ele se divide entre as duas vogais. Cada uma puxa para um lado e ele fica com um som bem fraquinho. Por exemplo, ó, quando a gente vai fazer a oração, né? Ó, preciso de outro. Ó, só um pouquinho. Ó, oro. Eu faço a minha oração, eu oro. Ou eu vou dizer ela hora de oração, tá? Hora. Se tiver H, é da hora de relógio. Hora. Isto a gente estuda para a gente poder pronunciar corretamente as palavras, meus amores, tá bom? Então, hoje eu quero que vocês pesquisem em casa palavras que tenham o som do R fraquinho, onde o R está sozinho no meio de duas vogais, tá bom? Veio outra palavra aqui na minha cabecinha, ó. Você já sabe, louro. Louro. Olha aqui, ó. Moro. Mas se eu colocar outro R, aí vai ficar forte, né? Vai ficar morro, ou melhor, morro. Tá bom? Deixa eu ver. Ouro. Ouro é outra palavra boa de escrever, né? Ouro. Ouro. Então, a nossa aulinha de hoje é só para a gente diferenciar o som do R. Quando ele tá no começo ou no final, ó. Deixa eu ver aqui, ó. Roer. Ele fica com som forte. Quando ele está com dois R's, ele fica com som forte. E quando ele está sozinho no meio de duas vogais, ele fica fraco. Era. Então, vou repetir o que é para vocês fazerem. Buscarem palavras que tenham só um R no meio e escrever e ler. Podem formar, podem pegar o alfabeto móvel de vocês, tá entendendo? Só para entender esta diferença do R quando ele está sozinho no meio de duas vogais. Tá bom? Coloquem a data no caderno e tem mais um videozinho com aula de matemática. Beijos!